It starts with one thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know. Tá piscando. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Vamos dar uma quebrada pra cá, né? Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Salve, salve, serviços, rapaziada. Vamos quebrando e a gente vai passando. Bem-vindo de volta ao canal para mais um videozinho da hora. Pensa no calor louco. Você tá maluco, meu irmão. Tá dando pra fritar ovo no asfalto. E aí? Como estão vocês, meus nobres seguidores que me acompanham, me toleram nas redes sociais? Tudo pela ordem. Troca de pista, né? Vamos por aqui. Então é isso aí, rapaziada. Vamos que vamos. Que o canal não para. Estamos aí nas férias, mas estamos aí nas nossas correrias, né? Correndo atrás aí da renovação do nosso contrato. A gente está trabalhando aí, né? Em 2017. Opa! Eita! Olha aí, pô. Pra gente renovar nosso contratinho aí. Pra gente correr atrás da nossa 4 cilindros, né, galera? Então vamos que vamos. Terça-feira, exatamente 20 para 6 da tarde. Vamos lá no centro, ver nosso exame admissional. Já fizemos um videozinho hoje pela manhã. Agora dá uma passadinha aí no mercado, né? Comprar o que tá faltando para casa e subir. Como eu disse, estamos de férias aí até o dia 31. Rapaz, 250, mas é forte pra caralho essa negrana. Tinha da hora. Como disse, só saio dela pra pegar na cijoteira, né? Se Deus quiser, Deus vai me abençoar. Esse ano vai ser o meu ano. Esse ano a gente vai conquistar o que a gente merece, né? Isso aí, mais um vídeo pro canal. Vocês vêm de carona comigo. Segura-te. De cantinho aqui. Pelas ruas de JF, assombrando e fazendo barulho. Breve, breve. 4 cilindros, só o cano. Oh, buraco, filha da puta. Caralho, mano. Dá até dor no coração, né? Isso aí. Bairro Bom Pastor. A gente ia subir de Independência. Resolvemos fazer um caminho diferente. Passar pela Zona Sul. Em pé, sem cair, deitado, sem dormir.
Hoje tivemos um susto logo de manhã, quase envolvemos aí num acidente. Logo aí, amanhã não, já era tarde, depois do almoço. Mas tá lá tudo explicadinho no outro vídeo. Foi por pouco, mas Deus nos abençoou, né? Afinal de contas, quem anda de moto sabe que qualquer tombinho, o prejuízo, seja ele com a saúde como o financeiro, é complicado, né? Aí ó, a desigualdade social aí, o molequinho no trânsito aí, ó, vai saber, pedindo as coisas aí. E de repente, geralmente são os próprios pais, né? Cuidado, Lourinha, cuidado. Eita, pomba! Cuidado que nós estamos passando. Esse ano, estou postando tudo nesse ano de 2017. Olha pra frente, tiozão. Boa. Olha, tá dirigindo, olhando pro fundo do carro. Vem. Que você não sabe o que você quer da vida, né? Ah, tá no celular, né, bonitão? Tá no celular, né? Tá explicado. Tá explicado a falta de atenção da porra do cara no trânsito. E a X-Lona vai que vai. Você aí que vê de repente aí meus vídeos, postados aí nas redes sociais, né? Mas que ainda não acessou lá meu canal, te convido aí a estar conhecendo lá nosso canal Gui Frederico, se inscrevendo, deixando lá seus comentários, críticas, curtidas, caso goste dos vídeos. Afinal de contas, estamos aqui para isso, né? Vou procurar cada dia estar melhorando mais e mais o nosso conteúdo do canal, para trazer um entretenimento bacana para vocês, né? E a realidade aí do dia a dia sobre duas rodas, né? Esse é o meu objetivo do canal. Somos um canal bem eclético, temos de tudo. Ô, tio, vê pra onde você vai, porra. Hoje estamos frenéticos, sangue nos olhos, desculpem os palavrões, né? Mas é muita tensão no trânsito. É muita tensão no trânsito. Então é isso aí. É eu, Gui Frederico, deixando salve a todos os inscritos, né? Deixando meu convite, deixando aí pra vocês minhas redes sociais, né? Pra quem quiser tá me seguindo, Instagram, se eu não me engano, vou colocar na descrição do vídeo com mais certeza, tá lá, Instagram, Gui Frederico Next Red Gold. Ainda tá com o nome antigo da minha outra Next que eu tinha, né? Em breve a gente vai estar atualizando e divulgando. Meu Facebook pessoal, Guilherme Silva Martins Ribeiro. Quem quiser cola lá. Provavelmente eu devo estar aí já com 5.000 pessoas me seguindo no Face, mas breve eu tô fazendo aquela limpa, né? Tem muita gente que tá lá de enfeite. Terceirinho, hein?
terceirinha cortando em 104 tá ruim? Tá ruim nada. Nexteer é o terror das monocilíndricas. Fala que não é. Fala que não é. Cortou a 104 de terceira. Isso original. Pensa numa motinha frenética. Bom, até respondendo aí um camaradinho aí do canal que me segue lá, que fez um comentário num vídeo que eu fiz um comparativo da Phaser, CB300 e da Next, que são as 3 motos que eu possuí. Ele me pediu para fazer um comparativo da Next com a Roadwing, que é a dúvida dele, urgente, que ele precisa, que ele está querendo comprar uma das duas. Então, o que eu posso dizer para ele? A Next, eu tô na segunda, posso falar de carteirinha, tive a CB300, vamos botar por aqui, vamos. Tive CB300, tive Phaser. A Roadwing eu conheço pouco, né, cara? Tem muito pouca rodando, ficou muito pouco tempo no mercado. Mas o que eu posso dizer? Eu vou dar uma pesquisada lá. Em breve eu trago novidades aí, né? Não tenho oportunidade de andar porque eu não conheço ninguém que tem. Mas a gente pesquisa e manda a resposta. Então é isso aí, rapaziada. Valeu. Vou encerrando o vídeo por aqui. Até o próximo vídeo. Fui.